É isso aí, galerinha. Voltamos com ele, o nosso personagem da vez, Henk. Homenagem aí ao Henk aí, galerinha do desenho dos anos 80, Caverna do Dragão. Estamos invocamos aqui o nosso aliado, Albert, o Cavaleiro Leonino. Infelizmente, Henk não vai ter a ajuda dos amigos dele aqui, galera. Presto, nem os outros, nem ninguém. Diana, infelizmente, não vai ter. Né? Eric, ajuda de ninguém. Dos antigos companheiros dele, porque o Henk está sozinho aqui, galera. Mas vai ter ajuda aí de outros personagens que ele vai conhecer nessa bela aventura que ele vai fazer aqui no jogo Dark Souls 3, galerinha. É isso aí, galerinha. Vamos que vamos. Vamos para mais outro boss com o Henk, Caverna do Dragão. Lembrando, galerinha, quem não for inscrito no canal, se inscreva se estiver gostando. Deixa aquela chinelada no joinha e vamos embora, vamos partir. E vamos que vamos para o segundo boss do jogo, galera. Vambora, vamos lá, Henk. Vem o bicho. E vambora. Tomei aqui. Vou tomar um negocinho aqui. Mas ele tá danado. Opa. Toma, bichão! Mas ele tava danado, galera! E mais uma vitória de Henk! Caverna do Dragão! É isso aí, galerinha! Segundo boss derrotado! E vamos partir! Vamos partir pro próximo! E no próximo eu retorno com mais Henk, galera! Beleza, galera! E vamos pro próximo! No próximo eu volto aí, galerinha! E até o próximo boss! Fui!